Olá, sejam todos muito bem-vindos. Frank, corretor de imóveis, trazendo mais uma sensacional oferta para você. Dessa vez eu lhe trago esse conjunto com duas salas comerciais, pertinho da estação Saúde do metrô, um prédio relativamente novo, com requintes de sofisticação para a instalação do seu novo endereço comercial. Vejam só, são dois conjuntos, na verdade, integrados, né? Portanto, você possui dois banheiros, uma pequena copa ali nos fundos, como você percebe nas imagens. Um empreendimento sofisticado, como eu disse, pertinho do metrô, para o maior conforto seu, de seus colaboradores, de seus clientes. Veja só, olha só a vista que nós temos aqui. Você consegue efetuar customizações para a instalação do seu ar-condicionado. Veja só. É uma sala arejada, clara. Ali você tem a Avenida Jabaquara, é um prédio, na verdade, localizado na Avenida Jabaquara, com todo o requinte e sofisticação necessários para a instalação do seu novo endereço comercial. Detalhes envolvendo características do imóvel, valores envolvidos, você encontra acessando o meu site www.frankcorretor.com.br. Selecione o código referência 104. Lá você terá todas as informações para agendar comigo uma visita a esse que eu espero seja o seu próximo endereço comercial.